Dani, mostra o vídeo que você tanto tava gravando aí. Mostra pra gente. Ai, só pra quem quer. Ó, a Dani não tava stalkeando o Fiuk, não, né? Desce que eu sigo ele, ele postou uma foto, né? Olha, gente, isso é baseado em fatos reais, tá? O que tá escrito? Eu ia não pegar o menino que falei que nunca mais ia beijar. Quem que é que você já pegou assim? Fala um nome aí pra gente. Eu posso falar. Não, Golias. Golias? Golias. É verdade. Quem jogou a pedra em Golias? É. Quem sabe de Bíblia conhece, hein? Pam, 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 pam. E nós somos os flops no condomínio. Nós gostamos de gritar, não dou streaming em nada. É isso! Depois dessa linda música, vocês vão dar like, porque muito em breve lança nosso CD Flops para Baixinhos, que tem releituras de músicas infantis. Vamos cantar Caiu pra eles, dar uma... Como que era Caiu? Eu sou o Lucas Rangel, ela ali é a Fu, essa é a Dani e o Matheus. Hoje nós vamos brincar mais uma vez, dar dinheiro pra nós. Pelo amor de Deus, por favor, tem que reformar minha casa. Se você não assistir, eu vou ficar bem pobrinho. Crescer não é tão fácil assim. Trabalhar no YouTube todo dia é uma dureza. Flopa, flopa, tudo flopa. Ai, eu tô amando. É isso, gente. Essa foi a segunda música do nosso álbum. Espero que você tenha gostado. Eu muito em breve. Essa ideia. Eu fiquei girando, só que eu fiquei meio tonta também. Pois é, tô sentando agora, então vocês ouviram um CD nosso? No, thank you. Acho que não. Ó, no vídeo de hoje, depois de toda essa palhaçada que nós já fizemos aqui, a gente teve a incrível ideia de brincar de esconde-esconde pelo nosso condomínio. Talvez levaremos multa? Sim. Talvez seremos presos? Sim. Só que a gente é fora da lei. E gente, fora da lei não tem medo. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda. Acho que na hora que falar 1, 2, 3, tô salvo, tem que falar 1, 2, 3, síndico. Nem sei se tem a ver isso. Ó, deixe seu like, meta de like de 100 mil e a gente vai brincar de esconde-esconde no prédio vizinho. Ou seja, a gente vai ter que invadir e brincar. Então... A gente ia brigar no matagal do meu prédio. Lá tem um matagal. Lá é legal. Nossa, verdade. Lá é legal. Eu acabei de passar o quingel. Ah, que ótimo. Vou passar também e vai todo mundo descer de máscara. A gente vai brincar de esconde-esconde de máscara. Apesar de que, pessoal, no condomínio do Rangel, não tem problema se no seu tá fechado. No D já tá permitido. Então, exatamente. No meu tá aberto. Tudo. Inclusive, vamos ver se tem gente na piscina. Ó, no meu tá aberto tudo, não tem que nem marcar horário. Ali, tem gente lá, ó, pra você ver, ó. Não vou dar muito zoom, ó. Viu? Tem gente na mesa, ou seja, tá podendo usar. Esse dinossauro aqui é do meu Instagram, você não me segue lá, tem 2 milhões. Daqui a pouco lá tem o dobro daqui, né? Porque vocês não sabem nem o que é isso aqui que eu tô filmando pra vocês. Então vamos. Dois ou um. Tá. E quem sair, não, mulher do padre. Não, quatro não dá não. Quem sair, sim, mulher do padre. Isso é dedanha. Então vai, é dedanha. Ah, isso é chato. 5, 7, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. É você. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oi, gente, tudo bem? Zé, perto de mim, gente. Sai! Eu vou por aqui, os dois foram pra lá, pra lá. A Dani nunca vai saber que eu tô aqui. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. Ai, meu Deus. Prontos ou não, lá vou eu! Ô, Carlos, me esconde aqui com você, abre essa porta. Ai, tô com medo. A Dani tá lá no final aqui. Bem no finalzão. Eu não acho que ela vai vir aqui, não. Porque os meninos foram lá pra fora, ela vai imaginar que eu fui também. Eu vou ficar quietinha atrás desse trem aqui, ó. Pronto. Onde é que eles estão? Aquele bem esperta. Gente, o Carlos não quer me esconder. Olha que absurdo. Hoje é feriado, gente. O que é que esse povo tá todo fazendo fora de casa? Não tô entendendo. Ei, otário! Ah, Deusinho é trouxa!
Vai se ferrar, a Dani já me achou, velho. Eu fui muito burro. Eu acho que eu perdi o botão de gravar, ela ouviu o barulho do celular. Que merda! Ai, tudo bem, né? Foi muito burro. Agora eu vou ajudar a Dani a ferrar os meninos. Gente, Matheus, é muito burro. Um, dois, três, Matheus! Gente, cadê a Daniele? Tô tenso por ela. Ai, Jesus. Teuzinho, grava aqui pra mim. Vai me gravando aí. É, Daniel, tô ouvindo, tô tenso. Será que não dá atrás dessa parede da quadra? Não, né? Nossa, tem gente pra caramba, viu? Ai, que ódio! Ah. Não! Já, já. Acharam o Rangel já, gente. Tem que ser o próximo. Eu tenho que achar a Fu, porque... A Fu. Se ela bater, eu salve todos, eu tô ferrada. A Fu, com certeza, tá lá. Porque eu fui o único que fui lá pra dentro, achando que... Não vai ler correr salve todos. Como assim? Ele falou que só vai ler falar salve short. Gente, tô procurando a Fu. Eu só espero que ela apareça. Não. Eu corri, viu, gente? No. Aqui corri demais. Cadê a Fu? Sério. Eu tô exausta, gente, procurar ela. Eu vou ficar sentada aqui, ó, pra ficar cansada de me procurar. Fu, encerrou! Fu, acabou! Fu, você tá, ganhou! Ela tá no buraco aqui, olha que gente. Fu, tá dentro do buraco. Eu vou ligar pra ela. Oi. Chega, onde você tá? Conta pra gente, você ganhou. Tô aqui no banco, é. Você quer ver também? Oh. Você bateu um, dois, três, tô salvo. Que horas? Gente, a Fu... Sério, a Fu... Sem vergonha. Sem vergonha. Que ódio. Nossa, que sem vergonha. Sério. A Fu é sem vergonha. Cadê ela, tô vendo? Ô, gente, o povo tava me ligando, perguntando onde é que eu tava. Ainda bem que tá tudo gravado aí, que meu pai que tá no céu gravou. Que eu tô aqui, ó, nessa região. Há muito tempo, até parei de filmar, mas aí eu recebi uma ligação que falaram que ninguém me encontrava. Onde você tava esse tempo todo? Veio, eu escondi lá no Carlos, o Carlos não quis me pôr pra dentro, eu fiquei agachada na porta conversando com ele, aí quando a Dani foi pra lá, eu atravessei. Nossa, o campo. Nossa, nunca pensou na portaria. Também não. Já que a Fu bateu, vamos tirar. Dois ou um, eu, Dani e Matheus. Não, Matheus, sou o primeiro a perder. Não, é verdade. É sim. É verdade, o primeiro a ser encontrado. É a regra, do pega-pega. Tem que ser 2 ou 1. Não, é, você foi o primeiro. Então vamos, Matheus. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 12, 13, 14. Ai, que droga. Vou esconder aqui no fundo. Esse é banheiro. Tá vendo? Não. Gente, eu nem esqueci de deixar lá. Mas eu acho que aqui ninguém nunca vai me achar. Não, é muito escondido. Eu não sei nem onde é que eu tô. 20, 21, já deu. Deu 30. Olha, da última vez eu me escondi ali atrás. Eu não sei se eles vão no mesmo lugar, porque tá muito previsível. A Fu tava na portaria. Na portaria. Eu acho que não vão de novo. No carro. Talvez a Fu tá no carro aqui pelo movimento. Vamos ver. Tá no carro. Aqui. Aqui. Vou esconder aqui. Vou esconder aqui, ó. Aqui. Vou esconder aqui. Nossa, alguém abrir essa porta aqui, a pessoa vai me matar. Vou até ficar segurando, senão eu tô lascado. Gente, vou ficar aqui escondida. Eu espero não ser encontrada. Eu nem sei onde é que eu tô. Mas eu tô aqui. Gente, juro, onde é que eu tô? Vocês vão me ajudar a falar onde eles estão? Onde que eles estão? Me conta. Tô brincando, fala não, fala não. Fala não, senão eu vou trabalhar. Não pode falar.
Afu já bateu? Não acredito, véi. A Fu é muito rata. Eu posso ir lá bater o pit? Eu posso, né? Verdade. Gente, eu acho que eu vou tentar. Eu acho que eu vou tentar ir lá bater, que eu tô salva. Ele tem que ver se bate sal? Quem sei? Vamos bater junto, né? Eu tô ouvindo barulho. Ah, achei! Achei! Achei, Rangel e Fu! Não, eu bati que eu tô salva! Tá não! Ela bateu! Crianças, eu não bati que eu tô salva! Obrigado, meus reis! Obrigado! Achei o Rangel primeiro, então. Cadê a Dani? Gente do céu, achei que bicho tinha caído na janela. Doideira. Bicho louco. Fala do Zadar. Eles estão me procurando. Daniele, Daniele. Deixa eu ir mais rápido, porque se ela tiver batido. Achei que tava melhor correndo. Não. Ai, velho, cadê a Dani? Quantos minutos que eu tenho? Não tô guardando caixa, o que guarda caixa? Nossa, é muita coisa. Vamos no outro prédio aqui caçar a Dani. Não dá pra salvar todos, João. Salvou, que ela é Jesus, que não. Ela é filha de Deus. Amém. Ela é filha de Deus, irmã de Jesus. Eu odiei, pra caçar esperta. Nos outros, juro. Eu fui esperta. Não é legal caçar os outros mesmo, não? Eu não gosto de caçar ninguém, não. Sabe o que eu fiz? Eu ouvi o Matheus falando, cadê a Dani? Eu falei, eu vou sair daqui. Ele tava numa gretinha. Eu passei na gretinha daqui. Dele. Vem, eu não sei como é que o Matheus me viu, que eu tava agachado embaixo das plantas. As crianças tudo me olhando, o Matheus passou por mim. Mas aqui, foi pro porteiro, eu vi as crianças olhando, só que eu achei que ele tava olhando essa reportagem. Deixa eu falar, eu amei, bate aqui. Eu amei. Então ficou como? Ficou, nem sei como é que ficou. Você perdeu uma e eu perdi outra. E eu ganhei uma e a Fu ganhou outra. Isso. Girls vs Boys. Ó. Um grande beijo pra vocês, espero que vocês tenham gostado. Mais, a gente pode fazer a fase 2. Beijo demais, por favor, beijo demais. E a gente quer correr num lugar descampado que não precisa de máscara e eu posso esconder melhor. A lua só. É, lugar descampado é esconder aonde? Lá do mato? Um beijo até o próximo vídeo, tchau.